17. Vamos lá, vamos lá. Música para Samine, música. Música, te amo, Samine. Tu acendeu, né? É, eu tô com... Professor Samuel Abrantes é PhD da Escola de Belas Artes. E aí, professor Samuel, de dia professor das Belas Artes, diretor, e de vez em quando tira da caixa o seu alter ego. Sou irmão. E eu batizei. Que você batizou, que você criou. Viviane Poderosa, Viviane me coroou Rainha do Chucari em 2011. Eu te amo, Rainha das Rainhas. Samine, obrigado, divirta-se no baile, boa sorte.